Então hoje, domingo de Ramos, domingo da Paixão, nós abrimos a Semana Santa e que vai ter o seu ponto alto naquele grande tríduo pascal, a ceia do Senhor na quinta-feira, a morte de Jesus na sexta, a vigília da ressurreição no sábado. Esse domingo é um pouco diferente. Nós começamos a liturgia com a cor vermelha, celebrando festivamente a entrada de Jesus em Jerusalém. Mas o vermelho é também a cor dos mártires. E a grande pergunta da multidão era: quem é esse Jesus? E a resposta era: Hosana, filho de Davi, e ele é o profeta que veio de Nazaré da Galiléia. O sentido de Ramos é que nós caminhamos, é uma procissão. Se abençoa os ramos, sinal de vida, de esperança, e fazemos uma caminhada. É um convite para que a gente caminhe seguindo os passos de Jesus. Mas esse domingo também, ele contracena com o domingo da ressurreição. Se nós temos um domingo da ressurreição e da vida, nós temos um domingo da paixão de Jesus que passa pela morte. E aí se troca a estola, né? Esse domingo a gente começa com o vermelho do mártir e depois passamos para a estola roxa da paixão. Eu faço um breve comentário da paixão, olhando as pessoas. O início é Maria. Maria, irmã de Lázaro, que quebra um vaso de perfume preciosíssimo e unge a cabeça de Jesus. E logo Judas, que protesta. Esse perfume caríssimo podia vender por 300 dinheiros. E João comenta: ele não estava importado de dar para os pobres esse dinheiro. É que ele cuidava da bolsa do grupo e ele era um ladrão. E aí Judas, logo depois, vai propor de entregar Jesus para os sumos sacerdotes. Entrega por 30 dinheiros. O perfume de Maria valia 300, a vida de Jesus, 30 dinheiros, é o que a escritura dizia: se alguém matava o escravo de outra pessoa, tinha que indenizar, era o preço de um escravo morto, 30 moedas, foi assim que Judas vendeu Jesus. O dinheiro entra às vezes na vida da gente como salvação dos pobres, partilha, mas ele entra também como traição, como venda do justo. Outra figura que nós temos aqui na paixão são das autoridades. Os anciãos do povo, o senado, os sumos sacerdotes vão atrás de Pilatos para condenar Jesus. É um monte de mentiras que eles dizem, não porque ele quer ser rei dos judeus, porque ele diz que destrói o templo. E Pilatos, né, que era uma raposa velha, sabe que eles estão, por inveja, entregando Jesus. Ele tenta salvar. Diz: eu não vejo mal nenhum. A mulher dele fala: olha, não se meta com esse justo. Mas ele é um covarde. E mesmo dizendo que Jesus não tem nada, não,
não fez nada de errado, ele lava as mãos, como se pudesse lavar as mãos do sangue do inocente. Pilatos entrega Jesus para a morte e os sumos sacerdotes pedem essa morte. Mas tem uma outra figura que aparece no caminho. A cruz era pesada. Eles agarram um pobre lavrador que estava voltando da roça, Cirineu, e coloca a cruz nos ombros de Jesus. No caminho da paixão, a gente pode ser Cirineu, aquele que ajuda as pessoas que estão caídas no caminho, sofredores, prisioneiros. Mas se a gente caminha um pouquinho mais, tem a cena final. Os soldados. Eles tiram a roupa de Jesus e dividem entre si. O carrasco tinha direito de ficar com o que sobrasse do condenado. Então, de Jesus sobrou a roupa que eles dividem entre si. E eles fazem o serviço deles de crucificar Jesus. E aí aparece bastante gente zombando. Ah, ele falou que destruía o templo e reconstruía. Cadê ele? Ele falava que Deus podia salvá-lo. Ele está clamando a Deus quando ele diz Eli, Eli, lama sabactani. Então que Deus venha salvá-lo. Zombavam de Jesus, xingavam Jesus e até os dois bandidos, ladrões que foram crucificados, zombavam de Jesus, que foi trocado por Barrabás, que era um bandido. No final da morte de Jesus, o que que nós temos? Aqueles que deviam acreditar em Jesus, que viram Jesus, os seus milagres, fugiram. Pedro negou que ele conhecesse Jesus. Mas aqueles soldados que tinham crucificado Jesus, que eram pagãos, eles falaram, verdadeiramente esse homem é filho de Deus. Então que diante da morte de Jesus, do inocente, nós fiquemos com Maria, que ungiu Cristo para a sepultura, com Cirineu e com esses soldados que confessam a Jesus naquele momento. Que nós possamos também dizer verdadeiramente Jesus, morto, crucificado por nós, é o Filho de Deus e nosso Salvador. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.